falhou o zagueiro. Defendeu Jori. Lançamento lá pro Cafu. Saiu e tocou de cabeça o goleiro Jori. Ele correu, bateu e defendeu o Jori. É muito bem o Jori, é um Jori que ficaria pra atrapalhar o... Cobrança pra defesa do goleiro. Limpa o primeiro, bateu pro gol, o centroavante de Manitinga pra defesa do Jori. Esquerdo, camisa 11, Cristiano. Faz o lançamento lá do outro lado. O goleiro Jori sai pra fazer a defesa quando chegava ali o Filipinho. Pra Laerte, a bola é boa. A batida pro gol, defendeu o Jori. Vai firme no cantinho, Jori faz a defesa, você tá vendo a boa jogada. O passe do Laerte. Batida do Cauê. Levou muito perigo ali para a defesa do Jori. Jorge, o Cauê bateu pro gol, defendeu o Jori. Você tá revendo aí o lance, ó. Cauê limpou, bateu de pé esquerdo o Jori. A bola é ótima para o Daniel. Ele, o Jori, melhor para o Jori. Estava esperto. Tem o Luan de lado ali que bateu pro gol para a defesa do Jori. Felipe, lançamento é bom pro Felipe, o árbitro. Vem o Felipe, o Palmeiras não tá morto, não tentou o passe pro Cauê, tirou o Jori. A camisa do goleiro Vitor do Juventus. Chapiscou, Lucas chegou, saiu o Jori. Ganhou o Giovani, mas adiantou demais, aí saiu o Jori. Adiantou demais, hein? Gabriel, Thiaguinho, tocou Giovani. Taiga, vai sair o Jori. Saída arrojada do Jori. Dentro do Lucas, tocou para Giovani, vai marcar, saiu o Jori. É que o Jori é muito grande. Deu tempo dele chegar, Mirandinha. Deu tempo, chegou na raça, na pegada, tirou a bola. 46 e 40, vai tomar cartão, Jori. Com as mãos, sobe o Vitinho. Ó o Vitinho, agora o Bahia, levantou, buscou lá atrás, catou o goleiro Jori. Vai terminar, 50. Aí Jori, o goleiro teve trabalho ali. E a velocidade do Paulo Vitor. Muito veloz, é verdade. O goleiro saiu para tentar dar o chutão, viu que não dava. Voltou, fez a proteção e ficou com a bola. Foi bem também o goleiro. A Jussa vai pra bola, bateu, defendeu! Defendeu o Jori, defendeu o goleiro do América Mineiro. E o maior vilão da Copinha 2016 é o Jori do América Mineiro, 41%, quer dizer, 41,79%. Diferença muito pequena para o Thiago contra o São Paulo, mas quem levou foi o Jori. Vamos rever a defesa campeã?